Otherwise, I wouldn't be here. How many shots? Just one bottle. Just one bottle? Yeah. Just one bottle. Oh my God. Wow. One bottle. Jesus. Jesus, yes. Rio de Janeiro. Wow. Rio de Janeiro. Touchy. Remember the school, right? The side, yeah. Hands up. Hands up, Natalia. Hands up, Natalia. No, just go. Yeah, hands up. Piernas arriba. Very good. Very good. Very good. Natalia, this is very good. Fala oi pra Tia Su! Ai, Tia Su! Again! Again! Right? Again! Again! Não é bom? É bom! É muito bom! Nossa, é muito bom, ó! Uau! Ah, é muito bom, né? É gostoso! Olha! É melhor do que aquela torre lá do Dr. Doom. É, do Dr. Doom, sim. Não? A mãe vai adorar. Gostar mesmo. Again! O que aconteceu agora? Agora que dá mais medo. É, agora tá parado. Ah, é bom? Ah, é bom. O pior é antes. Agora desce. Ah, tem que comprar o vídeo. Eu comprei. Ah, tá. Nossa, é muito bom. É muito legal. É? Super. Nem sente. Muito bom. É muito legal. Ah, agora tem um pouquinho. Sempre arriba, Alex. Legs up. Arriba. La piernas. How you say it in Portuguese? What? Legs up. Legs, pernas pra cima. Arriba. Pernas arriba. Piernas arriba. Pernas pra cima. No, it's Spanish, but they know Spanish, but more than us. Muito. É muito legal. Não é tranquilo, é muito legal. Ah, é tranquilo. É, eu acho que é assim. Ô, Lara, vai. Boa. Vai pra maluco. I thought it was gonna be a lot.